Fala pessoal, e aí, bom dia, beleza? Ontem meu carro tava fazendo um barulho estranho no motor, né? Meu carro é um Fiesta 2005, motor Zetec Rocan. E ontem fiz uma viagem com ele meio longa e parei ele e ele ontem apresentou um barulho estranho, como se estivesse raspando, né? Engasgando a marcha e um barulho muito feio dentro do motor. Tem até os vídeos aí, né? Aí eu falei, vou fazer um vídeo pessoal, porque às vezes o meu problema pode ser o problema de vocês aí também, né? E a gente leva no mecânico, e o mecânico tira uma nota nossa aí, apenas por um defeitinho simples. Então vou ser bem direto aqui já, né? Mostrar pra vocês aqui, ó, qual era o defeito. Eu não sei mais ou menos o nome aqui disso aqui, mas deve ser algum conector de flauta, porque eu não entendo muito. Mas o meu problema que tava fazendo esse barulho era esse camarada aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? É esse camarada aqui, ó. O que aconteceu? Essa borracha aqui, ó, ela ressecou, trincou. Então, esse plugzinho, ele abaixou. Então, aqui eu não sei essa flauta, o que é isso aqui, ó. Ele vem aqui, ó. Eu não entendo muito, então sei que ela vem aqui, ó. Dentro aqui, né? Esse aqui parece que é um suspiro, alguma coisa, mas ela vem aqui. Enfim. Então ela faz parte aqui de um conjunto onde vai para umas flautas que tem aqui embaixo, se eu não estou enganado. Então esse camarada aqui rachou, tá vendo? Deixa eu dar um, para que a gente possa ver melhor aqui, ó. Então esse camarada aqui, ó, ele rachou e aí ele ficou solto, né? Pendurado, mas solto. Então eu acho que estava entrando algum ar, alguma coisa nesse sistema aqui. E aí o que eu pensei? Falei assim, ó, vou passar uma fita, né? Agora aqui só pra garantir, né? Uma gambiarrinha aí rapidinho, pra depois mandar trocar. Achar o nome dessa peça aqui que eu não sei e comprar e trocar uma nova. Mas aí, pra encerrar o assunto aí, consegui resolver esse probleminha. Tem os vídeos aí dos barulhos aí, vocês vão estar acompanhando, dá uma olhadinha lá, deixa os seus comentários. Então galera, o que eu queria dizer pra vocês, que às vezes é uma coisinha simples que a gente mesmo pode fazer, certo? E a gente leva no mecânico e os caras muitas vezes vão enrolar a gente, porque hoje em dia a gente sabe, né, como que tá o mundão aí. Então aí o cara vai falar que é outro defeito, vai arrancar dinheiro nosso aí sem necessidade. Então o aviso aqui pra gente aqui é a gente poder olhar todos os cabos, os conectores, as mangueiras. Ontem, a hora que ele tava apresentando esse barulho, cheguei em casa, falei, vou dar uma olhada aqui, né? Liguei a lanterna, comecei a verificar os cabos, tudo aqui que podia estar solto. E era esse cidadão aqui, ó. Esse rapaz aqui. Esse cabinho aqui, ó, que ele vai lá embaixo, lá, tá vendo, ó? Tá até com a fita isolante aqui que eu passei aqui, né? E ele tava rachado e solto, então ele tava apresentando aqueles barulhos lá. Espero aí também poder ajudar muita gente aí, né? Que também às vezes tá com o mesmo problema desses conectores aqui, desses cabos que engata aqui, rachado, e leva no mecânico. O mecânico fala que é uma coisa, que é outra, né? Então é sempre bom a gente olhar. Aquela peça ali embaixo também já troquei outro dia, né? O distribuidor o cavalete de distribuição de água, troquei, eu mesmo troquei, fiz a retirada aqui, ó, porque o meu apresentou rachaduras. Então eu mesmo retirei ele, passei a vedação, comprei uma peça nova, original, e troquei também. Então algumas coisinhas a gente mesmo consegue fazer. Claro que se fosse algo dentro do motor, eu não iria mexer. Mas essas pecinhas de reposição, galera, a gente é sempre bom estar fazendo uma manutençãozinha, dando uma olhadinha aí. Valeu? Espero ajudar muita gente aí, deixa os comentários aí. E vamos que vamos, né? Aí agora é só trocar, né? Ver o nome da peça, que eu não sei, trocar. E bora pra outra viagem. Valeu, galera. Forte abraço. Lembrando, o meu é um Fiesta motor Zetec Rocan, né? Que os Rocan também gostam de fazer muitos barulhos aí.
E eu percebi que depois que eu vedei aqui, ó, ficou até melhor o barulho dele. Mas é isso aí, galera. Forte abraço, até mais.